Meu nome é Helena Damásio. Eu nasci na cidade de Junqueirópolis, estado de São Paulo. Sou filha de pernambucanos e migrei para Osasco, a região onde eu moro hoje. Sou casada, tenho 3 filhos. E em 1988 eu entrei no metrô, onde trabalho até hoje como agente de estação. Naquela época tinha-se muita dificuldade para o usuário portador de necessidades especiais acessar o metrô. Havia necessidade de 2 ou mais funcionários fazer uma cadeirinha para que ele ultrapassasse a cancela para entrar no metrô, porque não tinha, em algumas estações não tinha nem escada rolante, escada fixa, não tinha elevador. Alguns funcionários eles até ficaram doentes, vítimas de problema de coluna. A situação foi mudando, onde os próprios funcionários reivindicavam elevador em conjunto com alguns usuários. Além de metroviária, também sou usuária do transporte público, principalmente o intermunicipal. A questão da solidariedade, eu já executo por ser minha atribuição, porém, enquanto usuário, eu também faço. Então, eu não faço só na hora que eu estou uniformizada. Se não souber como fazer, é muito simples. Pergunta ao próprio cadeirante, que ele vai te dar as orientações. O que nós precisamos é de investimento público no transporte e mais solidariedade entre as pessoas. Depende da gente um transporte acessível para todos e todas.